sim, mandou bem pra caramba. Valeu, agradecer o trabalho da Giga. Manda um beijinho pra mim. Beijo. Caixinha, olha o outro aqui que mandou bem pra caramba. Curti. Bem? Nossa, o cara tá tremendo, meu. Eu tô tremendo aqui, ó. Calma, cara. Ainda bem que a gente tá cheio de médico aqui hoje. Tem até pediatra. Qualquer coisa a gente chama pediatra pra você. Cadê o batera? Mandou bem. Esse daqui, ó, guerreiro. Nossa, tá suave, né? Suave. Suave nada. Valeu, vambora. Quem é o próximo?